Qual é a maior dificuldade dos advogados para atuar de forma digital, né? Quais são os obstáculos a serem vencidos? Débora, assim, eu tenho 19 anos de formada, né? Mas eu acredito, você se formou há menos tempo, mas eu acredito que a mentalidade da faculdade não tenha mudado muito, né? A gente, na faculdade, a gente fica enraizado que precisa ter um escritório físico. Né? Isso é muito batido na nossa cabeça enquanto a gente está na faculdade. E a gente não aprende na faculdade que a nossa profissão é empreender, não é só advogar. O que ensinam para a gente na faculdade é a técnica, são as leis. A gente não tem uma visão que a nossa profissão é um negócio. Não tem essa visão. Então, a importância de você enxergar a sua profissão como um negócio que você precisa empreender é indispensável.